aprender pintura digital sem enrolação? Eu sou o Diego Moscardini, eu sou ilustrador e professor de pintura digital. E há mais de 15 anos eu trabalho com ilustração profissional para publicidade, mercado editorial e games. E hoje eu estou aqui para apresentar o meu curso. Esse curso foi desenvolvido para quem já tem experiência trabalhando com tablet e quer aprimorar os seus conhecimentos. E também é voltado para quem está chegando agora sem conhecimento algum no meio digital, para quem já desenha e agora quer saber como funciona o mundo da ilustração digital utilizando Photoshop. A gente vai começar do zero, vendo como funcionam as principais ferramentas do Photoshop. E a partir daí, a gente vai do esquema de pintura mais simples até chegar nas técnicas de pintura mais sofisticadas. Aprofundar no rendering e no acabamento, passando pela produção em escala de cinza, colorização, line art, textura, ao longo de diversos exercícios. Tudo isso sem enrolação, direto ao ponto. Se inscreve e vem comigo se tornar um artista digital. Espero você!